Asgard já se ergueu em guerras que já venceu. A humanidade nunca esteve só. O preço foi alto, mas levamos a melhor. Um dia vocês, meus filhos, estará pronto pra então se tornar mais que digno. Nosso trono, Loki, Thor, sempre lembrem que no fim vocês são filhos de Odin. E depois de anos vencendo guerras, somos louvados até na terra. Hoje me torno rei, o que eu sempre sonhei. Mas gigante de gelo invadir o palácio, essa difamação irá custar caro. Somente uma brecha na nossa proteção. Eles estão buscando guerra, mas a gente não. Mas nosso pai não sabe o que fala. Certo, eles poderão voltar. Irmão, não tem como fazer isso sem ir contra o nosso pai. Então a gente vai em outro raio. Eu vou com meus trovões, desde a mais. Repita essas ações. Pra invadir Asgard, você vai ter que passar por mim e por Odin. Silêncio! Veja o que você fez. Nada mais do que você já fez uma vez. Foi imaturo. Mas agora eu proclamo como um rei. Mas você não é rei. Eu estava errado mesmo de pensar que estava pronto. Quem busca tantas guerras não pode ser digno nem de sua família e nem de seus amigos. E como rei de Asgard eu digo: você está banido. Eu sou o deus dos raios e trovões. Pagarei pelas minhas ações. De verdade faz pelo povo, não busca guerra, protege os outros. Eu vou ser digno. Estou na terra, eles me tratam como louco, mas não sabem que sou filho de Odin. Você quer a minha ajuda, eu te dou suas respostas. Só me ajude a primeiro encontrar o meu Odin. Suas pesquisas que levaram, eu posso trazer. Como posso mesmo confiar em você? Não estamos na posição de escolher. A caixa não foi a única coisa que tirou de outro raio. Não, também de uma criança que poderia ser usada pra paz. Então é isso que eu sou. Somente uma relíquia tirou. Tá na minha mira. Só não atirei ainda. Eu quero ver. O martelo nem se mexia. Porque você achava que ele pertencia a você. Eu sou o Thor, tem que acreditar em mim. Mas não sou digno, mas sou trovão. E também eu sou filho de Odin banido. Olá, irmão. Nosso pai morreu por suas atitudes, mas não deixou que eu te levasse pra casa. Sinto muito, mas foi isso que aconteceu. Isso é um adeus. Só mais uma das suas mentiras. O que me deixou para morrer? Não sei o que fiz pra magoar você, mas deixem eles irem, eu não vou ceder. Aquele que empunhar o martelo, se for digno, terá então os poderes de Thor. Nem nosso pai que nem mesmo um destruidor pode ser mais forte do que uma tempestade. Atacar até o rei nunca busca guerra. Resolver a desavença quando chegar em Asgard. Conte a verdade logo, o que você fez na terra. Aba e frola destruir outro rei. Se quebrar a ponte nunca mais irá ver ela. Viu? Nunca mais. Não vão ser digno como rei. Devemos levar humildade em nossos corações. Ainda não estou pronto, eu sei. Mas ainda assim eu serei.